A gritaria ecoa uma nuvem de dúvidas por todos os lugares. O chapéu do rei voa de sua grande cabeça, que ordena em códigos subliminares: cortem as cabeças. Uma visível cena de cinema. Os telhados caem, despedaçando-se em migalhas de pão para aquele que os tem. E no litoral vê-se já subir a pré-mar. As pessoas têm defluxos. Os trens de ferro furam a terra, cortam os rios e enfeitam as feias pontes. O terror mora em quem mora no alto. Cortam-se árvores e plantam asfaltos. E os mares ferozes saltam para a terra para destruir os grossos diques. E a temperatura está incerta. Bem-vindo ao fim dos ventos, que são agora batizados de tornado e furacão. Fim dos tempos ou não, que seja.